Hello, I'm from Luxembourg. Thank you.
after here. Mais
Não,
You gotta get out.
Nee, nochmal.
face. Thank you.
Anh đang ở Đắk Nông hả? Đắk Lắk hả?
Cara, isso aí é verdade. Deixa aqui, bicho. Vamos lá. Non, mais le 11, on sait jamais. Comme c'est bien, gamin. Thank you.